Festival! Oi, galera! Oi, gente! Hoje nós estamos aqui no aeroporto. Por quê? Por quê? Por quê? Nós vamos viajar para Recife, gente! Isso aí, pessoal! E a gente vai encontrar muita gente legal por lá, então acompanha aí! Pessoal, e a gente tá entrando no avião, gente! Olha o tamanhão! E vamos subir aqui as escadinhas agora, hein? Pessoal, e a gente já tá aqui dentro do avião. E ó, Isadora parou pra fazer um lanchinho, que né? Que é isso, Dora? Estimados passageiros, este voo oferece conectividade. Que pouquinha, gente! Que gostoso, hein? É bom? Pessoal do céu! Quem vê a gente agora vai ver que tá tranquilo, mas não tava, gente. A gente chegou na hora do embarque final aqui do outro voo. A gente tava na conexão, mas atrasou pra sair. Não sei o que aconteceu, mas eles não liberavam a gente no avião, né, Dora? Corremos pra caramba, né, filha, no aeroporto. Eu e a Isa correndo na frente, papai atrás com a Isadora. Mas agora chegamos aqui na conexão e agora a gente tá indo. Logo chegamos em Recife, gente. E finalmente chegamos em Recife! E nós estamos aqui, ó, no hotel onde nós vamos passar os próximos dias. A Isa e o papai estão fazendo check-in e eu e a Isadora viemos mostrar aqui pra vocês, ó. A gente tá no Mar Hotel em Recife. Gente, já estamos gostando muito! A gente vai mostrar tudo pra vocês. Pessoal, nosso voo chegou super tarde, a gente tava cansados. Mas daí chegamos aqui no quarto de hotel e olha que legal! Olha que carinho, gente! Uma fotinha da nossa família, boas-vindas! Olha, Amanda, né, filha? A Isadora adorou, e você adorou, Isa? Sim. E tem mais coisa, olha aqui, gente! Ai, meu Deus! Olha essa surpresa! Bem que a gente tava morrendo de fome, né, Isa? E olha que delícia, gente! Tem bolo de rolo que eu amo! E eu tenho certeza que as meninas vão amar também, né? Ó, a Isadora já tá querendo comer. E olha essa vista, gente! Ah, que delícia! Olha que lugar lindo! Ó, de dia ali que a gente vai, hein? Amanhã vamos aproveitar, pessoal! E vocês vão acompanhar tudo com a gente, né? Isadora! Oi, Isadora! Isadora! Gente, ela não quer saber de acordar, hein? Se eu exigir muito aqui, tô vendo que vai acordar no mau humor. Então eu vou dar um tempinho pra ela aqui, daqui a pouco eu já volto. Opa, será que acordou? Opa, bom dia! Olha aqui, papai. Opa, caindo. Oi. Opa, cuidado, minha filha, cuidado. Tá meio desnorteada, gente. Dora? Bom dia! Dá oi pro pessoal! Dá oi pro chicletinho! Ó, acho que acordou de bom humor! Pessoal, e a gente já tá saindo pra tomar café da manhã, né, Dora? Sim! Tá com fome? Sim! Então vamos lá tomar um café da manhã? Sim! Olha só quanta comida gostosa, pessoal! Aqui é o Espaço Fit, ó! Só comidinha saudável, ó que delícia! Olha só, gente, quantas frutas que tem aqui, salada de fruta, maracujá, carapagosta, melancia. Olha só que delícia. A Isadora mandou ver no ovo aqui, gente, ó. E ó, além disso tudo, tem todas as sobremesas, bolos aqui, os leites, queijos. E ó, ali a gente pede pra fazer uma tapioca bem gostosa, gente, uma delícia também. E ó a decoração ali, que fofinha, tudo festa junina. Olha o que eu escolhi por enquanto, né, pessoal? Vou começar aqui com maracujá, uma mamãozinha, uma acerola, que eu nunca comi, e um iogurte. E a Isa já começou forte aqui, ó. Uva, pão de queijo, queijo, bolo de rolo. Pelo menos pegou uma ovinha, né, Isa? Pessoal, nós estamos chegando na cachoeira. A Isadora adorou. Adorou a cachoeira, gente. Olha só. Olha a cachoeira. E aí, filha? Vai lá. Coloca a mão lá. Olha que loucura, gente. Gostou, filha? Gostou, Isadora? Gostou da cachoeira, filha? Fala assim, sim! E a Isabela tá aqui, ó. Gostou?
sim. Eu tô agarrada com as pernas aqui, ó. Tá agarrada aqui no papai. Gente. Gente, e agora estamos arrumados para ir no aniversário da velhinha! Deixa eu mostrar para vocês o look do pessoal. Aqui prontinho, ó, toda no brilho, né, Isa? Olha só! Pudé! Todo bonitão! Todo bonitão! Não liga a mochilinha, mas é que a gente tem que levar as coisas para Isadora, né? E a Isadora, deixa eu descer, Isadora. Isadora, dá uma voltinha. Mamãe já passou ela toda. Ih, gente, ela tá com medo. Será que tem algum vilão por aí? E o meu look, né, gente? Segundo a Isa, o mais colorido. E, pessoal, olha o que a gente encontrou aqui no corredor do hotel. O Thiago da Maria Rocha. E olha só quem nós encontramos aqui embaixo. A Rafa Rocha, o Lucas Rocha e a Manuzinha. Oh, meu Deus, que vestido lindo é esse? Quer dar uma voltinha? Ó, oh, e tem ainda um casaco. É que ela quer mostrar o casaco, né, papai? Olha, esse casaco é muito brilhoso, eu adorei. E o Lucas, ó, dá um arraso também. Dá uma voltinha a você, Lucas. Uhul, gostei. Bora festar, Rafa. Ai, adoro. Vamos então. Gente, chegamos aqui na festa da velhinha e olha que coisa linda. A Manu também chegou aqui. Dá oi, Manu. Isadora tá aqui. Ai, Isabela. Mas agora deixa eu mostrar pra vocês como tá tudo lindo aqui, gente. Olha só que sonho de balão. E vai descendo, é muito balão, é muito balão. E olha que lindo o voo da velhinha, gente. Belinha 10 anos. Tá incrível. E olha os personalizados, que lindos. Eu tô apaixonada nessas belinhas. Olha só. Quanta coisa legal, gente. Ó, oh, Belinha arrasa, né, gente? Parabéns pra Lu e pro Vini, pra Belinha, pra toda a família, ó. Tá tudo demais. Olha só a Isa, gente! Tá corajosa, filha? Olha, tá indo rápido!
Mais alto, mais alto. Mais alto. Pessoal, e a gente tá terminando essa festa aqui muito legal, gente, da Belinha. Demais. Dançou muito, né, Dora? Isadora curtiu. E ó, essa dança tá acabada, gente. Se vocês curtiram também, não esquece de deixar o like. Muito like embaixo, se inscreve no canal. E até o próximo. Com os amigos, isso, hein? Aí, gente. E até o próximo vídeo. Tchau. Tchau. Tchau.